Olá, minha gente, tudo bem com vocês? Olha, falar aí com o pessoal. Tudo bem, pessoal? Olha, minha gente, hoje vou fazer uma carne de porco misturada com carne de boi, né? Olha aqui, olha, carne de porco, carne de boi, ó. Vou fazer aqui um guisado gostoso, né, tia? Aí eu vou temperar agora, aqui já tá as verdurinhas cortadas, os temperos, né? Que é cebolinha, coentro, alho, tomate e pimentão e cebola roxa, certo? Começar logo o sal, que ainda não tinha botado. Vou cozinhar ali no foguinho de carvão, vai ficar uma delícia, viu? Vai. Temperinho, que é o cominho que a gente usa sempre aqui, minha gente. Colorau, para ficar uma cor bem bonita, né, tia? E eu gosto de botar um pouquinho de açafrão também. Só tem esse aqui, mas dá. E os temperos aqui. A gente sempre cozinha carne assim, gente. E o vinagre. Já lavei a carne de porco com limão. Cortei ela e lavei, né? Aí agora vou mexer aqui e dar uma misturada pra mim botar no fogo de carvão. O feijão já tá lá. Aí hoje eu vou mostrar meu almoço pra vocês, minha gente. Tá certo? Né, tia? Nunca mais a gente mostrou o almoço, hoje nós vamos mostrar. Vamos mostrar. E a aluna tá aqui, viu? A aluna tá toda animada para estudar. Então não tá? Tô. Aí. Daqui a pouco vamos. Eu vou dar uma aulinha a ela, né? Pra aprender a fazer outra letra. Outra letra. Ontem ela fez o M. Foi. Hoje vai fazer o quê? O G. O G. Ela falou o que pensou, viu? Né, tia? Tá certo, gente. Então, daqui a pouco a gente volta aí, tá certo? Olha, pessoal, o feijão já tá aqui, ó. Já temperei. Agora eu vou tirar para mim botar a carne. Vou botar a carne aqui, porque a carne fica bem gostosa para cozinhar aqui no fogo de carvão, né, minha gente? E meu meninão tá aqui, olha. O meu meninão tá aqui de mãe, né? Né, meu menino? Né, dona Magal? Joia, mãe. Olhando as belezas, é? Olhando as belezas. Olha aí. Como é bonito, né, tia? É bonito. Daqui de casa, olha, minha gente. Uma maravilha. Olha minhas plantas, como tá linda. Solta nos cachinhos, olha. Tá, tia, amarelinha e a vermelha. Olha que coisa linda, tia. Coisa linda, né? Não é? Olha, as plantinhas tá tão lindas, minhas plantas. Olha. Tá, aquele cachinho branco ali, ó. Isso daqui vai sair um cacho de flor feio, olha. Vai sair um cacho de flor tão lindo no mundo. Aqui tudo é botão, tia. Aqui. É. Pé de rosa, né? É. O bode comeu lá tudo, não? Não. O bode só comeu o pé de rosa grande. Foi. Da rosa grande, né? É. Olha, minha gente, que delícia. Tá fervendo bastante. Eu botei um pouco d'água pra ferver lá no fogo de gás. Pra mim botar aqui dentro. Porque tem a carne de boi é mais dura um pouquinho, né? Aí só com essa água aqui que ela soltou, não dá pra cozinhar. Aí eu boto só um pouquinho mais. Olha, pessoal, vou botar essa água aqui que já tá quente. Tá bom, com essa daqui dá pra cozinhar e apurar ela. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês, minha gente. E o feijão tá aqui, olha. Olha que delícia. Tem umas calabresas dentro, charque. Delicioso. Já tem alguém atrás de comer aqui, mas ainda não é hora não, viu? Deixar aqui tampadinho na beira do fogo para não esfriar. Uma coisa melhor do que fogo de carvão, fogo de lenha não. Agora é bom, né, tia? Olha, minha gente, já tomou banho, é? Será que é zelosa? Olha, minha gente, tem umas laranjas ali naquele pezinho aqui, ó. Vou tirar para mim fazer um suco. Uma laranja bem madurinha. Ali, ó. Lá dentro das folhas. Vou tirar pra mim fazer um suco pra gente almoçar meu dia. Olha aqui por trás da minha casa. Ver também essas paisagens lindas, ó. Olha que pé de pau lindo, minha gente. Bem grandão. Pé de manga, olha. Manga rosa. Se bota tanta manga no verão. Maravilha.
Oxente, Tó, o que é isso, Tó? Que brabeza é essa, Tó? Ei, Tó, Tó só tem arranque nem foguetão. Que amanheceu frio hoje. Pé de coqueiro. Ali a casa de Jeane lá. Para beber um pouquinho. Olha, minha gente, a laranja tá bem madurinho, é? Tem tirado essa, deixa eu pegar ela aqui, ó. Agora aqui tá doce, viu? Lava ela. Tá uma laranja, tá inchada. Olha, minha gente, vou fazer uma saladinha agora de couve, com a tomate e coentro e cebolinha. Tudo colhido da horta, minha gente, tudo natural, ó. Certo? Vou cortar agora o couve, vou enrolar assim a folha, ó. Vou cortar bem fininha, vou fazer aqui um prato de salada. Uma delícia e bem bonito, pra vocês verem. Olha, minha gente, já botei a couve aqui, né? Agora eu vou botar as tomates, pra ficar bem bonito. Botar a cebola. E botar o cheiro verde aqui por cima. Eu amo cebolinha e coentro. Salada, então. Ave Maria, uma delícia. Agora aqui é só botar um salzinho. Um limãozinho por cima e saborear água. Só na hora que a gente for almoçar eu faço isso. Agora eu vou fazer o suco, vou descascar a laranja e vou botar aqui no liquidificador. Olha, minha gente, eu sempre faço suco de laranja assim. Aí pessoal, eu não boto pra ficar rodando direto, não. Eu faço assim, ó. Pra não machucar, não cortar os caroços, porque o que é amargo é o caroço, né, ó. A tomada aqui tá meio ruim. Ó, faço isso. Aí aqui já tá bom. Aí eu coo e boto de novo com um pouquinho de açúcar. E já tá no ponto o suco. Olha, minha gente, aí fica o caroço inteirinho, tá vendo? E sal, o caldo todinho da laranja. Aí agora aqui já botei um pouquinho de açúcar, ó. Vou voltar pra aqui, pro liquidificador, pra me bater o açúcar aqui. Que é mais rápido. Gosto de fazer assim o suco. Qualquer fruta eu faço assim. Só boto o açúcar pra mim bater no liquidificador. Mistura mais rápido. Aqui tá a massa puba, minha gente, que eu lavei ontem. Amanhã que vocês vão ver o processo dela, tá certo? Todinho. Aqui falta só peneirar, já tá espremidinha. Falta só peneirar. Olha, minha gente, a carne já tá pronta. Agora eu vou botar na mesa pra gente almoçar agora. Olha, minha gente, nosso almoço. Olha a carne e porco com boi misturado, né, Tia? A saladinha, um arrozinho branco, olha que lindo. O enfeite. O enfeite, né? E o feijãozinho, é? Tia pegou essa conchinha, não foi, Tia? Foi, peguei essa conchinha. Sim, Tia já tá aqui sentada, ó. Sim, o suco de laranja, minha gente, olha que delícia. Um suquinho de laranja natural. E aqui é o limão pra mim botar na salada. E agora a gente vai almoçar. É. Bino tá aqui mais gente. Bino tá aqui mais a gente, pessoal, porque foi lá para o terrenozinho que a gente comprou lá, né? Foi botar o posto lá para a Selva vir botar energia, porque vieram a semana passada, mas faltava um posto. Aí tem só bota se tivesse posto. E é, já. Aí tem que o dono do terreno tem que botar. Tem que botar.
É, aí por isso que ele não tá aqui. Certo? Aí aqui, vou botar um limãozinho, ó. No lugar do vinagre, a gente bota limão na salada. E é, Joelma. Olha que limão. Delicioso. É. Quer botar aí? Bota. Bota aí, mais uma vez na vida. Vai estudar hoje? Vou. Não sei se tu vai querer essa charque. Quer que eu tire essa charque? Tire. Ela não gosta muito de charque não, pessoal. Eu já sei, né? É. Deixa eu botar o arroz. A panela tá meio pesada, né, Tia? Tá meio pesada. Aqui é um almoçozinho simples, mas delicioso, minha gente. E bem gostoso mesmo. Tudo feitinho na hora. É. Cozinhado tudo no mesmo dia, né, Tia? É. E não tem nada de geladeira, de conservado de geladeira. É tudo natural, né? Tudo natural, né, Tia? É. Tá bom a farinha? Tá bom. Agora botar a carne aí. Pode botar aí, o que quiser, viu? Sim. Vai ficar mais na calma. Aqui a salada. Já tem um gato aqui atrás comer também. Ela hoje vai servir. E aqui um feijãozinho. Cozinhado no fogo de carvão. Olha só. Só tá bom. Maravilha, né? E a saladinha e o suco, né? É. Aí, não pensou nem macarrão, né, Tia? Não. Tá, a cor que ela gosta de comer. Né? Agora, vou botar o suco pra ela pra me fazer meu prato. Olha, minha gente, pensa numa comida gostosa, viu? Tá aqui, ó. Tá. A carninha de porco. Misturada com carne de porco. Olha, pessoal, acabemos de almoçar. Quero mandar dois abraços aqui especial, que eu amo idoso e criança também todos, né? Vocês, hein? Olha, pessoal, mandar um abraço aí pra Marisa. É, Marisa pede abraço para a sua tia, que ela cuida da tia também, tia. E é? Tem 91 anos, a tia dela. 91 anos, a tia dela. Aí o nome da tia dela é Deia. É Deia. É. É de Itaguaí, Rio de Janeiro, ó. É, Itaguaí. Itaguaí. É. Tem outra aqui também. Um abraço, viu? É, Marisa e Dona Deia. Um abraço pra vocês, tá certo? Tem outra aqui, minha gente, que também tem 91 anos. É Regina, que pede abraço pra sua mãe. De 91 anos, de Rio de Janeiro. Né, lindo, né? É lindo. É. Aí, pessoal, tem mais umas pessoas aqui, mas se eu for mandar abraço agora, vai ficar muito longo o vídeo. Eu vou deixar pra outro dia, né, Tia? É, outro dia. Pra gente mandar abraço pra vocês todos. É. Quero mandar um abraço pra Paraíba. Um abraço pra vocês todos que acompanham aqui nosso canal, tá certo? Pra Rio de Janeiro, pra São Paulo, que eu já falei, né, Rio de Janeiro. E pra todos vocês, minha gente. Um abraço, pessoal. Para São Paulo. Que Deus abençoe cada um de vocês, tá certo? Um abraço para Felipe Oliveira, de Rio de Janeiro também. E um abraço para vocês todos. Que Deus abençoe cada um de vocês, hein? Tchau, pessoal. Tchau, pessoal.